Serra da Mantiqueira, do sul de Minas Gerais, cobertas de mar. Nessa edição, o Boletim Educa Bocaina faz o registro de todo o trabalho necessário para construir a tradicional fogueira da festa de São Pedro e São Paulo em Bocaina de Minas. Para fazer essa imensa fogueira, há todo um trâmite de documentos, equipamentos e trabalhadores. Vamos lá! Não envelhece jamais, meu grande Rio Grande, você não para um instante. Nasce tão pequenininho, vai se tornando um gigante. Meu grande Rio Grande, você não para um instante. Nasce tão pequenininho, vai se tornando um gigante. Toda a madeira utilizada na fogueira é do nosso município, e o proprietário que fornece tem que estar com o cadastro ambiental em dia, ter o comprovante de plantio das árvores, apresentar o croquis do terreno demonstrando de onde as árvores serão retiradas e pagar uma taxa florestal legalizando tudo. Na calmaria da razão, com o perfume das águas, dão adeus à solidão. Depois de toda a documentação providenciada, o proprietário faz a derrubada com antecedência, pois a madeira tem de secar para a fogueira queimar totalmente, com pouca fumaça. Neste ano de 2022, a madeira vem da localidade chamada Pinheiros. As águas do rio. A localidade Pinheiros fica na fronteira com o município de Passa Vinte, e estes eucaliptos foram plantados numa propriedade nos pés da Serra do Bananal. Ali nessa área que foi feita a derrubada, bem próxima à estrada principal, de fácil acesso para o transporte da madeira. Também canta Saracura, atravessa o Triângulo Mineiro, terra de grande formosura, deságua no rio. As peças principais para a construção da fogueira são os 4 varões que precisam ter mais de 30 metros de comprimento e têm de ser transportados inteiros desde onde foram derrubados até o local onde a fogueira será construída. Eles serão enterrados em buracos com 2 metros de profundidade.
A equipe da prefeitura deixa tudo preparado enquanto os caminhões trazem os varões. O terreno foi aterrado e o piso compactado para que a fogueira seja construída sobre um local seguro. Os varões são descarregados com os pés já na direção dos buracos e isso facilita a tarefa de erguer os varões. São 4 buracos com 4 metros de distância entre eles.
Esses varões vão sendo enterrados um a um, da maneira que vemos aqui. O caminhão muque arrasta o varão até o buraco onde a retroescavadeira firma o pé da tora para baixo. O muque segue puxando o varão e este se ergue como por encanto. Depois que cada varão é erguido, a corda precisa ser desatada para os trabalhos prosseguirem. Enquanto isso, caminhões trazem a madeira que vai tecer e fazer o enchimento da fogueira. Já nessa fase, a madeira vai sendo colocada por ordem em que vão ser usadas na construção.
4 varões serão alinhados, 4 toras serão colocadas na base e em seguida aterradas. Ao redor do pé de cada varão é enrolada uma proteção de folha de metal, preenchida com terra, para proteger os varões enquanto a fogueira estiver queimando. Depois que os varões foram erguidos e alinhados, a base aterrada e os pés protegidos, a fogueira começa a tomar forma e beleza. As toras que vão tecer o início da fogueira são as mais grossas, enquanto isso a equipe vai rachando a madeira para tecer a fogueira e os caminhões trazem mais lenha. Já nessa primeira fase, os varões são amarrados com arame em forma de X, para dar firmeza, e evitar que a fogueira desmonte com a pressão das toras e do enchimento. Enquanto isso, a equipe usa machado, motosserra, marreta e cunhas de aço rachando toras para essa grandiosa obra.
A retroescavadeira ajuda no início dos trabalhos, as toras inteiras fazem a base, e as toras rachadas vão tecendo o corpo da fogueira. Os trabalhadores não podem parar de picar mais lenha para o enchimento, e conforme vai subindo é instalada uma carretilha para erguer as peças que serão puxadas à mão. Quando a retroescavadeira não consegue mais subir com a lenha, a carretilha entra em ação. A madeira vai sendo escolhida e trazida para o pé da fogueira, onde é amarrada numa corda, e 2 da equipe suspendem o feixe usando a carretilha fixa numa trave, lá no alto.
À medida que a fogueira sobe, o trabalho de suspender a lenha vai ficando muito pesado para ser feito manualmente, então uma máquina é usada. A equipe lá do alto precisa também suspender a trave e manter a carretilha funcionando corretamente. Esse é um trabalho difícil e perigoso. Nessa altura, os 4 varões são amarrados mais uma vez, com arame duplo em forma de X, e arrochados para manter a firmeza e segurança da fogueira, que vai subir ainda mais. O serviço de picar a lenha continua, a equipe não pode parar.
Agora chegou o momento de fixar os estirantes. Aqui será amarrado um cabo de aço chamado cabresto, que vai fazer a segurança da fogueira, assim ela fica protegida de qualquer tombamento ou empeno. Está na hora de enterrar os estirantes, que são 4 estacas que vão sustentar, cada qual, um cabo de aço que vai até a fogueira. É preciso muita habilidade da equipe para cumprir essa fase do serviço. Beleza. Tá chegando a hora, hein? Tá ficando bonito. Tudo aí, ó, população feliz, né? Muito trabalho. Agradecimento a todos os colaboradores aí, ao nosso secretário de obras, Davi, que está aqui ao meu lado. E a direção. Aí. Estamos trabalhando em conjunto. Paz da tranquilidade. Tamo junto. Show de bola. O baile lá na roça foi até o sol raiar. A casa estava cheia, mas você podia andar. Estava tão gostoso aquele reboliço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. De vez em quando alguém vinha pedindo pra mudar. O sanfoneiro ria, querendo agradar. Diabo é que a sanfona tinha qualquer enguiço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. O baile lá na roça foi até o sol raiar. A casa estava cheia, mas você podia
Agora que a fogueira está pronta, é hora de subir as bandeiras com as cores de São Pedro e São Paulo. Foram 2 dias para cortar e trazer a lenha e 7 dias para fazer a fogueira. A equipe está cansada e satisfeita. Realizaram um lindo e difícil trabalho, sem acidentes, graças a Deus. O mestre fogueireiro responsável por essa obra chama-se Francisco Leonardo de Almeida, conhecido como Léo. Ele é de Bocaina de Minas e mora em Santo Antônio do Alto do Rio Grande, filho de Joaquim Jesus de Almeida e Ana Aparecida de Almeida. Léo tem 37 anos, começou a fazer fogueiras quando tinha 14. Contando com a de 2022, no distrito sede de Bocaina de Minas, Léo já fez 35 fogueiras, incluindo as de Mirantão e Santo Antônio. Para fazer a fogueira deste ano, foram necessários 2 dias para a derrubada e transporte da madeira e 7 dias para fixar os varões, tecer e encher os 28,5 metros desta obra. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. São João disse que não, São João disse que não, isso é lá com Santo Antônio. Implorei a São João. Eu comecei a fazer fogueira, eu tinha 14 anos. A minha primeira fogueira eu tinha 14 anos, hoje eu tô com 37. E essa primeira fogueira, quem é que te confiou? Onde foi essa primeira fogueira? Paulo Nive, em Santo Antônio. Ele já é falecido, mas foi com ele que eu aprendi a fazer fogueira, com o Paulo Nive. Ele passou para mim pro Hélio, o senador, aí depois o Hélio fez 2 fogueiras junto comigo e depois ele passou para mim a profissão lá em Santo Antônio. Foi em 2004, o Dadinho, que todo mundo conhece bem, o Dadinho, ele me chamou para fazer a primeira fogueira aqui em Bocaina. A primeira fogueira que eu fiz em Bocaina foi em 2004. E para fazer essa fogueira você contou com tudo que você necessitava? Você teve tudo que foi preciso? Sim, a prefeitura me forneceu tudo que eu precisei, funcionários, entendeu? Que sem eles também eu não sou nada, né? Que a gente faz, mas depende de funcionários junto com a gente para trabalhar, entendeu? Pelas suas contas, essa fogueira de 2022 ficou com quantos metros de altura? 28,5 metros. Sim, e assim você vai estar aqui no dia da fogueira para fazer... O acendimento dela. Faz parte também Faz do mestre parte, fogueireiro realizar eu entrego ela com fogo, entendeu? No dia 29, 9 horas da noite, a gente coloca fogo nela. Tem alguma pessoa que você considera como a responsável, ou então alguma pessoa que você queira, no seu coração, você tem a gratidão por você hoje chegar a esse ponto? Eu tenho muita gratidão pelo Pedrinho Alfredo. Ele me deu muita dica quando ele ficou sabendo, antes dele falecer, que eu mexia com fogueira, ele me deu muitas dicas de como fazer, do cuidado que tem que ter, entendeu? Então o Pedrinho, eu tenho uma grande... levo ele bastante no meu coração, entendeu? Só tenho que agradecer o Dadinho, que ele foi uma das pessoas que
me ensinou muito também. O negócio de fogueira, varão, entendeu? Eu tenho que agradecer a ele também. Eu quero agradecer, né, por esse trabalho, né, de estar divulgando um trabalho que são poucas pessoas que realizam esse trabalho. Então é um patrimônio do lugar, né, um patrimônio histórico, né, porque a fogueira não deixa de ser um patrimônio que todo ano é realizado nas suas festas tradicionais. Então eu agradeço a prefeitura por esse trabalho. Deixa. Deixa eu passar pra ele.
Ah?